Bora, galera, cuida. Bom dia. Bom dia, hoje é sexta-feira. Sexta-feira, 3 de maio. Terça-feira fez 8 dias que eu descarreguei. Então, terça fez 8, quarta 9, quinta 10. Hoje tá com 11 dias que eu tô atrás de carga e não acho. E agora eu tô aqui em Lagoa Grande, Pernambuco. Vim só buscar umas grades, galera. Porque na grade baixa tá devagar o negócio, viu? Estamos passando uma crise que eu nunca vi, né? Não tô julgando ninguém, não tô culpando ninguém, tô só dizendo o que tá passando. E aí vamos levantar as grades pra ver o que é que aparece. De novo também vai nós carregar. Agora essa estampa tudo solta em cima, aquele pula-pula que nós vamos pegar já já. Saímos de casa ontem, era 8 horas da noite. Chegamos aqui, era meia-noite e meia. Da rua, hein? Peguei uma gripe, galera, aqui faz mata. 4 dias de febre.
Parou bem na esquina. Ele quer lá. Tá no lugar ali agora, vai ficar apertado ali agora. Calçada, olha aí. Pera. Abre mais pra lá. Aqui abre. Subi um pouquinho, não, não, não. É alto ou não? Tum. Se fosse carregado, estourado, será? Agora vamos ali, galera. Vamos pegar aqui a rodovia agora. Lagoa Grande, 300 km para vir, 300 km voltar. Tô esperando sair uma carga para me buscar. Não saiu, deixa eu buscar logo para me cuidar da vida. Isso aí, seu Zé, que nós temos paciência, pode passar. A idade chega pra todo mundo. Quem não quiser chegar nessa idade, que morra novo. Agora aí não anda não, menino. Aí não anda não, aí voa. Ó. Trânsito medonho pra sair. E aí, queria dar um treino aqui ou só uma achada boa? Ah? Queria dar um treino logo aqui? Não, tem que dirigir. Como é que não vai, ó? Super! Carregado de gesso. Aí vem tudo do gesso, tudo da rota que nós viemos, mano. Tudo no gesso aí.
que frete de gesso não presta? Porque não falta, velho. Quem leva não. Falta quem leva não. Aí, ó. A carradinha de gesso aí, ó. A pedrinha aí, ó. Tá bem baixinha a pedrinha. Aqui é federal, aí ó, BR-122. Oricuri, Araripina, Picos. Beleza, galera? Peguei ali umas tamas, grades, agora é tudo azul. E vamos ver se na hora de se levanta as grades agora. Cachorro certinho, foi? Tchum. Nem folga, nem pra um lado, nem. De hora já, não? Agora? Já é 9? 8h42. Agora, galera, acostamento que é bom. Zero.
essa doença, essa gripe é na estrada, não tem jeito não. Beleza, galera? Acompanha aí pra vocês verem os próximos episódios aí, como é que vai ficar o caminhão. Cuida!